Vender um imóvel irregular, vender a posse, vender um imóvel sem registro, é crime? Não, a resposta é não. É crime se eu vender um imóvel irregular, sem registro, para alguém e eu falar que eu estou vendendo a propriedade. Eu forjar, falsificar uma certidão, ou aproveitar que a pessoa não conheça, né, o procedimento registral no Brasil, não tenha muitas informações, seja leiga, e eu acabo gerando uma lesão a essa pessoa, ou simulando alguma coisa. Aí é crime de estelionato. Agora, se eu vendo um imóvel sem registro, sem escritura pública, irregular, com a documentação imobiliária irregular, e a pessoa está ciente do que está comprando, e o contrato é o contrato adequado, por isso eu falo aí, ó, advogado, advogada, hein? Seja especialista, senão você comete erros absurdos, hein? Quando eu falo da compra e venda de imóvel irregular, ela não é ilegal no Brasil. Não é um estelionato, não é um crime. Eu só não posso enganar. Eu tenho que vender o que eu tenho. Se eu tenho a posse, eu vendo a posse. E não é crime. Para vender o que eu tenho, se só tenho a posse, se eu tenho um imóvel irregular, sem registro, sem escritura pública, eu tenho que vender através de cessão de direitos possessórios e afins. Cessão de direitos possessórios e afins. Instrumento particular de cessão de direitos possessórios e afins. E alguns cartórios fazem até instrumento público. Escritura pública. Lavrada ao tabelião de notas. Não é todo tabelião de notas que faz. Depende de cada um. Né? Eu tenho um aluno, o que eu gosto muito, o Calil, na pós-graduação. Ele cartorário, ele faz, o cartório dele faz. Ele não enxerga risco nenhum. Então, vai de cada cartório. Tem o princípio da autonomia para isso. Então, vender um imóvel irregular é crime, professor Júlio? Não, não é crime se você vende e não falsifica nada, você não está simulando nada, você está falando, ó, estou vendendo um imóvel irregular, quer comprar? Não é compra e venda, cessão de direitos possessórios e afins. Aí sim, nós temos uma situação que não é tipificada, vinculada a qualquer crime. Agora, se você induzir a pessoa a erro, falar que está regularizado e não está, aí sim, nós temos um problema de tipificação criminal. Então, muita atenção em relação a isso, tá? Olha só, gente. Dentro dessa discussão aqui, que eu quero trazer ainda para você, nós temos, então, o loteamento clandestino, o loteamento irregular e o loteamento regular. Você já sabe o que é. O loteamento irregular, eu tenho uma situação que não tem nada na prefeitura. Eu não pedi uma autorização, uma aprovação. Ele pode ser um loteamento que tenha a situação registral até adiantada, mas mesmo assim eu caio na irregularidade quando eu não comunico com o município. É algo sério, previsto em lei, é crime. Loteamento clandestino, eu não comuniquei ninguém, tá bom? Então muita atenção em relação a isso. Na prática, se você faz compra e vende um loteamento clandestino, você vai acabar tendo dor de cabeça. Não dá para defender você com base numa tese, não, era loteamento clandestino, não irregular. Apesar do crime certificado como loteamento irregular, o clandestino normalmente ele entra nessa tipificação. Então cuidado aí, há muita atenção.